Do céu, o cara ali atrás tá olhando pra Dani, cara. O cara ali atrás, ó. Eu gosto assim, muito cheionas. Eu gosto assim, das bem grandonas. Ah, não, pô. Olha, eu vi, era ele, não, mano. Não, cara, tava olhando sim. Não, tá olhando, não, pô. Deve ser ele. Não.